Patrícia, o que faz com o teu namorado? Vocês perceberam? Não perceberam? Olá! Ai, autista, foda-se! Donation. Hyundai Mi underscore Sandu ou 489 euros. Eu disse que o top do Nature era meu bavon. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Como começam a assustar? E quando é tudo relativamente tipo meu setup, relativamente ao meu PC em si, caguem porque vai mexer demasiado comigo. Eu não consigo ter... Estão a ver? Mano, eu não digo! Eu juro! É só falar! Eu juro! Que esta merda, mano! E essa cara sensual? Ainda não bicho nada, bro. Então quando eu te pisco o olho... Cuidado. Mas eu quando utilizava boinhas tinha muita dificuldade mesmo para meter... Só foda. Eu já tenho a carta de pesados. Não faria juntam-se à festa, bro. Power Guido, obrigado pelo follow. Oh meu Deus. Ai, eu não comento. Eu não comento. Calma, calma. Olha o Pogni. Aí que eu pulo da minha namorada. Eu avisei-te. Eu saí do trabalho, ela disse que já tinha acabado, mas só acabou há bocado. Ah, nem é assim tão grande. Não, não. Não é assim tão grande, não. Foda-se, minha namorada é muito chata. O que é que se andava a passar nestes streams, mano? Trem do City com os boys a girar na cidade. Não existe destino, hoje eu vim para chilar em todo lado. Paro só com a team, aqui não há espaço para nenhum lado.